Igor Sardinha, o senhor tem 5 minutos e mais 1 minuto para concluir. Senhor presidente, obrigado pelo chorinho de 1 minuto já aí, já disponibilizado. O tempo já começou. Senhor presidente, eu queria começar a minha explanação, obviamente, falando sobre essa tragédia que foi essa enchente, o deslizamento ocorrido em decorrência da enchente, colocar aqui todos os nossos sentimentos em relação à vítima, uma criança. Estive lá presenciando em loco o exato local onde ocorreu a tragédia, e realmente é extremamente impactante ver como tudo ocorreu, como se deu a tentativa de resgate, enfim. Acredito que esses momentos de tragédia, principalmente, acredito que não deveriam ser esses os momentos, mas sempre nós aproveitamos desses momentos para fazer algumas avaliações e tentar aprender com esses erros. Eu acredito que fazer uma política de prevenção a isso e também se preparar para as ações de reação, elas são fundamentais, envolvem os mais variados setores do governo, envolvem políticas públicas intersetoriais que têm que começar a ser implementadas o quanto antes. Quando a gente fala aqui da política habitacional, para dar local para essas pessoas terem aonde morar e sair das áreas de risco, nós já estamos nos precavendo. Fazer com que a gente não fique enxugando gelo, que aquela área desocupada, que o poder público tenha ali uma fiscalização em cima, para que alguns dias, alguns meses depois, não volte a surgir o mesmo problema, também é fundamental. Fazer também, senhor presidente, com que a reação, que o poder público esteja preparado para que nesses momentos ele consiga reagir nas situações emergenciais, também é fundamental, porque chuvas dessa envergadura, dessa monta, quando ela cai, problemas vão acontecer. E aí você tem que estar preparado com as políticas de reação. E aí eu pego o gancho com a fala do vereador Welbert, dando aqui alguns exemplos. A Defesa Civil, faço aqui de pronto, de público, um parabéns a todos os homens da Defesa Civil. Quanto que se dedicaram, quanto eu acompanhei o trabalho, passei o dia todo andando cada bairro, uma dedicação, assim, louvável. Agora, a Defesa Civil do município de Macaé está sem condição de trabalho, isso é fato. A Defesa Civil está com um carro funcionando. Para ela atuar, ela teve que pedir um carro do setor de postura, ela teve que pedir um carro do meio ambiente, não tinha veículo. As questões das bombas de sucção, que a cada bairro que a gente visita era um pedido para facilitar e acelerar o processo de escoamento, várias sem manutenção. E por isso, no momento em que acontece a tragédia, a gente perde o potencial de ação, porque elas no momento estão sem condição de uso. Assim como os carros. Não é que não tinha carro, o carro deu problema e não houve manutenção. E aí, a gente sabe que os meses de dezembro, janeiro e fevereiro são meses extremamente perigosos. Que a gente, com rapidez, tente equacionar esses problemas, principalmente das questões reativas, porque essas questões de prevenção é uma política mais a médio e longo prazo, mas que a gente se previna e corra atrás do prejuízo para que nesses meses que vão vir agora do verão, que a gente não sofra com os mesmos problemas. Ainda pegando um gancho em relação à chuva, senhor presidente, eu quero dizer que eu estou fazendo um requerimento, eu vou oficiar a Secretaria de Mobilidade Urbana, que ela anistie as multas ontem já dadas em relação ao rotativo.
porque uma situação extremamente complicada do município naquele momento, carros estacionados em locais totalmente alagados, onde as pessoas preocupadas em tirar água da sua casa, do seu comércio, com dificuldade de tirar o carro dali, e ontem começou a questão do rotativo, estava sendo dada multa. Eu acho que foi assim, uma insensibilidade dessas pessoas. Então, que seja anistiado a multa essas pessoas. No momento, foi o primeiro dia do programa, as pessoas aprendendo a lidar com aquilo, uma chuva entrando no comércio, enfim. Conclui, vereador. Para concluir, oficial o pedido ao governo para que anistie essas multas. E para concluir, agora mudando um pouco de assunto, quero dizer o seguinte. O nosso mandato vai, da mesma forma que se articulou para garantir investimentos para reforma e ampliação do aeroporto de Macaé, junto do senador Lindbergh Farias, nós novamente estaremos nos articulando para cobrar ao Ministério da Aviação Civil, comandado pelo ministro Moreira Franco, para que ele inclua Macaé no rol de municípios, de aeroportos, que vão ser alvo de um programa do governo para redução das passagens. Porque foi anunciado extraoficialmente cerca de 7 municípios, Cabo Frio, Resende, Itaperuna, Paraty, Angra, Volta Redonda e Friburgo, que vão receber subsídios para aquelas passagens reduzirem para aqueles aeroportos, fazendo com que o trajeto fique quase o mesmo preço do ônibus, para otimizar o uso desses aeroportos. Um aeroporto tão importante quanto de Macaé, estratégico dentro do cenário nacional, não foi anunciado. Nós estaremos aí nos articulando para fazer que seja feita uma correção de rumo quanto antes. Muito obrigado, senhor presidente.